Oi pessoal, tudo bem? Estamos de volta com nossos vídeos aqui da parte da automação, né? O quarto vídeo da sequência, né? E é referente ao circuito exatamente utilizando o controle bimanual, né? Então vamos acionar aqui para ver aonde a gente parou, né? Ativei aqui o disjuntor, lembrando que o sistema ele só deve funcionar quando as duas botoeiras estiverem acionadas, né? Então tem duas botoeiras para o avanço e deverá ter duas botoeiras para o retorno. Né? Então a parte que está faltando é exatamente a gente colocar as botoeiras para o retorno e depois a parte da segurança referente ali ao intertravamento do sistema, né? Porque quando pressionar as outras duas botoeiras, né, para o retorno ou vice-versa, né, para ter uma proteção referente ao acionamento ali da solenoide, né, para que as duas solenoides não sejam ativadas ao mesmo tempo, né? Então nesse vídeo a gente vai focar nessa parte da construção do retorno, né, das duas botoeiras de retorno, né, no caso de duas botoeiras em série, e vai ficar muito parecido com o que a gente já fez aqui nessa parte, né? Só que a gente tem que, obviamente, como eu comentei, ficar atento com essa questão da segurança, né? Então eu vou passar aqui, dar uma continuidade aqui para a ligação aqui do cabo, e aí no caso já vou colocar a indicação das duas botoeiras aqui na sequência, duas botoeiras normalmente abertas também, que só um espaço. Vou colocar aqui e vou subir um pouco mais essa aqui. Então, no caso aqui, a gente vai ter B3 e B4, né? B3 e B4, que vai ficar referente ao retorno do cilindro, né? E aí, basicamente, o que é que vai acontecer? Quando pressionar as duas botoeiras, a gente vai acionar essa outra solenoide. Vou até já fazer o tagueamento dela, chamar ela de SOL 2. Lembrando aquela questão que eu tinha comentado, né, de ter o acionamento das duas botoeiras, né, para que se tenha o retorno do cilindro. E nesse caso é importante ficar atento exatamente com o copiar e colar, né, o tagueamento que venha a ser executado, né, ali para o mesmo, né. Então vou colocar aqui, vai ser basicamente a mesma lógica, né, vou colocar uma bobina aqui, né, para que venha acionar a solenoide. Né, então é isso que eu vou fazer aqui. Eu vou pegar aqui uma bobina, colocar ela aqui e vou fechar aqui o cabeamento. Qualquer coisa, eu vou já deslocar um pouco mais esses elementos aqui, né, para que a gente tenha mais espaço. Então, vou colocar aqui o cabeamento referente ali às duas botoeiras em série. Vou colocar aqui o negativo. Essa bobina aqui, vou chamar ela de K3. K3, beleza. E aí, o que acontece? Quando a gente fizer o acionamento dessa bobina, né, eu vou colocar aqui um contato auxiliar ao lado. Deixa eu mover logo aqui. Apagar aqui essas linhas, que vai ficar mais fácil aqui para o circuito, né? Então vou selecionar aqui tudo, voltar aqui, selecionar todos esses componentes, clica no elemento e só arrasto aqui. Pronto, acho que aqui vai dar. Deixa eu arrastar um pouco mais para já ficar seguro. Selecionei. Vou colocar aqui o cabo negativo. Beleza. E o positivo também. Pronto, tranquilo. Aí no caso, quando pressionar, né, a gente. Ah, aqui já tem o K3, já que foi um elemento que eu coloquei aqui de segurança que era para bloquear. Aqui, então vou colocar aqui sendo K4. E basicamente a gente vai ter a mesma coisa aqui do lado, né? Já vou colocar aqui uma bobina de K5, né? Porque essa sinaleira aqui, essa L1, ela vai identificar quando o sistema não tiver em funcionamento, né? Então tem que ter um contato aqui também em paralelo, em série, né, fechado, para indicar quando o elemento tiver recuado. Então já vou marcar aqui como K5. Vou fechar aqui o comando dele.
vou fechar aqui, colocar o negativo. E aqui vai ficar também um contato fechado de K5. Pronto, já vou dar um duplo clique aqui e colocar a referência para esse camarada aqui, K5. Beleza, está faltando agora só a alimentação da solenoide, né? Vou colocar aqui, vou aumentar um pouco mais aqui a parte positivo e vou colocar aqui na sequência exatamente o contato auxiliar aberto, né? Que nesse caso aqui vai ser o contato auxiliar de K4. Coloca ele aqui, acho que tá bom. Dá um duplo clique, K4. E aqui abaixo vai vir a bobina solenoide. Vou colocar aqui. E aí vou já copiar aqui Sol 2, Ctrl C, Ctrl V. Aqui não pegou. Beleza. E aqui vou fechar. Deixa eu deslocar um pouco mais ela aqui. E ao lado da bobina, eu vou colocar só a lâmpada para indicar que o elemento está ativado. Vou colocar a sinaleira e aqui a gente finaliza essa parte e depois a gente volta só com essa parte aí do intertravamento. Testar aqui, ver se vai funcionar. Vou colocar aqui sendo L7. Beleza, vamos lá simular e verificar como é que está o processo. Então, ó, sensor aqui indicando, né, que está recebendo ali ação física, né, por causa do campo magnético. Vou ativar o disjuntor. Lâmpada L5 ativada, indicando que o cilindro está recuado. Lâmpada L1 indicando que o sistema não está em funcionamento. E L2 indicando que o sistema está energizado. Beleza, apertou B1, B2 o cilindro avançou, né? Então aqui o L4 está indicando que o sistema está em operação, né? Está em operação porque os dois estão aqui, ó, ativados. E aí no caso a operação, né, avançado, o cilindro está aqui avançado, tem alguém pressionando ali as duas botoeiras, quando deixa de pressionar aqui, eu vejo que ele já. Esse aqui apaga, né? Esse permanece aceso, indicando que ele está avançado. Aqui indica que ninguém está apertando os botoeiros e que o sistema está energizado. Beleza, agora vamos fazer o teste reverso, né? Apertar aqui essas duas botoeiras para ver se ele vai recuar. Aí eu pressionei as duas, a bobina solenoide está ativada, mas ele não recuou, né? Ele não recuou, então provavelmente é questão do tagueamento. Vou dar um duplo clique aqui, vou copiar direto desse, Sol 2. E colar aqui. Vou colocar para simular de novo. Eu vou pressionar aqui para ele retornar. Tem que avançar logo, né? Então avançou, desativou. E agora pressionar os dois. Ele ativou o Sol 2, mas ele não está ainda comunicando aqui. Ele ainda não está comunicando aqui o Sol 2. Deixa eu apagar esse aqui. Vou pegar uma outra bobina. Uma chamada Sol 2. Copiar. Ctrl C. E vou lá para o Sol 2. Ctrl V. Vamos testar agora, ver se ele vai. Ativou o disjuntor. Avançou. Desativou. Pressionou os dois. E agora ele retornou, né? Então, o tagueamento ele tem que ser da bobina para a configuração aqui do cilindro. Aí o que acontece, né? Quando a gente pressiona essas outras duas botoeiras, vê que as duas solenoides elas vão ficar ativadas, né? Então pode danificar o componente. E aí é exatamente que está faltando a gente fazer a proteção desse sistema, né? Fazer a proteção desse sistema, que é o que a gente vai ver aí no próximo vídeo, tá bom? Então é isso. Não deixe de se inscrever no canal, todos os dias vídeos novos, curta, compartilhe, divulgue.
Ajude o nosso canal a se fortalecer, acesse nossa aba comunidade, né, teste seus conhecimentos, vídeos novos todos os dias, e é isso, importantíssimo aí sua divulgação, tá bom? Valeu!